só, acabei de chegar aqui na Colômbia, tô aqui em Letícia, na Colômbia. Nós estamos aqui na Rua 8 e nós vamos fazer o nosso passeio agora para Porto Narinho com essa agência aqui, ó, Ecotour. Vou mostrar um pouco da agência. Fica aqui do ladinho da... Olha, fica mesmo do lado da fábrica da Coca-Cola. Vou mostrar aqui um pouco da agência para vocês. Bora lá, vem comigo. Olha só, essa é a agência, pessoal, chama Ecotour. Fica aqui na Rua 8, em Letícia, na Colômbia, mesmo do lado da fábrica da Coca-Cola. Olha aí, ó. Porto Narinho, caminhada noturna, búfalos, três fronteiras. Daqui é maior do que de Benjamin. Iniciamos nuestra aventura, gracias a Dios, el día de hoy, con un excelente clima, despejado, cero de lluvias. Sí, y es buena. Y este afluente del Amazonas se llama Yahuarcaca, nace en lo más profundo de la selva, sale desde el subsuelo el agua, en los cananguchales. ¿Conocen los cananguchos? Sí. El aguaje. Colombia le llamamos canangucho. En unos sitios pantanosos se va dentro, que son cuerpos hídricos, llamados llanos. Y desde allí viene subiendo sobre un pequeño canal hasta llegar a la desembocadura que alimenta al caudal del río Amazonas. Vía natural del mundo y patrimonio natural y cultural de los amazonenses. Bueno, Colombia perdida así. ¿Y los países que tienen este río en su geografía, que solo son tres? ¿Listo? Grupo, aquí nos encontramos justamente en la famosa triple frontera en la parte sur-oriente de Colombia.
que limitamos con nuestro hermano país de Perú. Mil personas. Y es el hotel más grande de Colombia dentro de la selva. ¿Cómo se llama él? Departamento del Amazonas. Amazon. Amazon. No mai. Bienvenidos a Calama Loca. No mai.
nosso almoço vai ser pirarucu frito com salada, patacones e feijão e sopa de pirarucu. Não, mas a senhora tem que vir. Senão eu não apareço. Chama mata-mata. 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 Parece que ela tem as unhas grandes, não. Mata-mata. Bem, nós estamos agora em Puerto Narinho. Acabamos de almoçar ali aquele almoço delicioso. Agora estamos acendo na caminata. Né, dona Betânia? Só pra caminhar, né? Só pra caminhar. Nós tiramos o toco do rio. É bonito aqui. Ó, a música. Calma, né? Ó, esse aqui é o mirador de Puerto Narinho. Tem aqui um jaguar. Bem no meio da tela, vá, me segue. Pode vir. Olha lá, bem-vindos a Puerto Narinho. Puerto Narinho. Olha o jacaré. Thank you.